E agora vem contra golpe o Globo. Boa bola, Renatinho devolveu de primeira. Enfiou Rivaldo. Chegada é boa, o chute. Gol! O Vavá! É do Globo! Uma finalização precisa. Nelo Romarinho, bom toque pelo meio, Pablo de lado com o Renatinho, pé esquerdo, vem Renatinho, que golaço! Golaço do Globo! Um chute espetacular do Renatinho! Agora a chegada é boa do Hugo na grande área. Conseguiu o cruzamento, pintou! Gol! Alvinho! É do ABC! Desconta os 14 minutos da etapa final. Jogada do Hugo e gol de Alvinho! Vamos ver aqui a cobrança de falta, tá nela o Renatinho Carioca. Sempre com o pé esquerdo. Mandou fechado! Gol! Ua do Globo! E o Vavá de novo marca pro Globo! Você acompanha toda a programação nos canais Esporte Interativo, ao vivo no seu celular, computador ou tablet. Tudo isso e muito mais a partir de R$ 9,90 por mês. Clique agora e assine.